As formigas habitam o planeta Terra há mais de 100 milhões de anos. Apesar de pequenas e da aparente simplicidade, elas têm uma complexa organização social com um sofisticado sistema de divisão de tarefas. As formigas fazem parte do grupo dos insetos, assim como as abelhas, borboletas e muitos outros. Mas por que a formiga é um inseto? Como todos eles, elas têm corpo dividido em cabeça, tórax e abdômen, 3 pares de pernas para locomoção localizadas no tórax, 1 par de antenas para o tato, comunicação, orientação e olfação, 1 par de olhos compostos para a visão. As formigas também possuem o corpo revestido por uma casca rígida, o exoesqueleto de quitina. Ele funciona como proteção contra o ataque de predadores, evita a dessecação e a contaminação por doenças. As saúvas existem apenas na América tropical. Existem muitos tipos de formigas. Essas são as saúvas, do gênero Ata. Elas são chamadas de cortadeiras porque cortam folhas e as levam para dentro do ninho. As saúvas vivem em formigueiros subterrâneos formados por centenas de câmaras interligadas por canais. Elas se organizam em sociedade, na qual existe uma divisão de tarefas. Todas dependem umas das outras para sobreviver. Quando vemos uma formiga pequena e outra grande no mesmo formigueiro, parece que uma é mais jovem que a outra, mas não. Ambas são adultas e nasceram com seu tamanho definitivo. Os adultos de vários tamanhos desempenham tarefas diferentes, determinando as castas. Rainha, Issá ou Tanajura. Função: reprodução e fundação da colônia. Seus ovos dão origem a todas as formigas do seu formigueiro. Possui asas somente na fase de reprodução. Bitus. A única casta formada por machos. Função: reprodução. Eles nascem a partir de ovos não fertilizados colocados pela rainha, ou seja, por partenogênese. São alados e morrem logo após a cópula com a fêmea. Cortadeiras. Função: cortar folhas, flores, caules, coletar cereais e levá-los para a colônia. Soldados. Função: proteção da colônia. Também podem ajudar a cortar e carregar folhas. Lixeiras. Função: limpeza da colônia através do transporte do lixo para câmaras isoladas das de fungo. Enfermeiras. Função: alimentação e cuidado das larvas e pupas. Estas castas valem apenas para os formigueiros grandes. Quando ele ainda é muito pequeno, formigas de mesmo tamanho desempenham essas funções e a especialização surge com o tempo. Apesar de preferirem a noite, as formigas trabalham o tempo todo. Os soldados fazem a patrulha ao redor dos olheiros, formados por pequenos buracos, as entradas para o formigueiro. Se alguma ameaça se aproximar, são eles os maiores e, portanto, os mais aptos a defenderem a colônia. Enquanto isso, cortadeiras saem à procura de folhas, caules, flores e cereais, que são a fonte primária de energia para a colônia. Assim que os acham,
cortam em pedaços menores e, em seguida, os carregam de volta para o ninho. Ao contrário do que muitos pensam, as saúvas não se alimentam dessas folhas. Uma vez que elas chegam à colônia, as jardineiras são as encarregadas de implantá-las no fungo para que ele se desenvolva. E é esse fungo a comida das saúvas. Elas são dos poucos animais que cultivam seu próprio alimento. Comparadas ao homem, são chamadas de agricultoras. O fungo cresce e adquire um formato de esponja. Apesar de estático, é um ser vivo, do mesmo grupo dos cogumelos. Mas este aqui existe apenas em simbiose com as saúvas, e um depende do outro para sobreviver.